Bom dia, pessoal! Começando mais um dia por aqui. Espero que vocês estejam bem. Por aqui está tudo bem, graças a Deus. Hoje começando aqui já no meio do mato. É porque nós vamos fazer um trabalhinho que precisa aqui. Que nós já estamos procrastinando há uns 3 meses. Né, Nego? Dá bom dia aqui, pessoal. Bom dia, galera. Mostrar um pouquinho aqui das montanhas para vocês. Gente, nublado de novo. Choveu de madrugada. Enfim, eu acredito que vai ficar assim o tempo por um bom tempo, né, Né? Acho que vai ficar nesse... Chove um pouco, abre o sol, fecha. Então vamos aproveitar os... Pra ser bem sincero, eu gosto do tempo assim. É bom, né, pra fazer o trabalho. Porque não tá muito sol pra fazer trabalho, mas também não tá chovendo. Ai, vou mostrar o que nós vamos fazer hoje. Olha aqui, Formiguinha? Ai, que belezinha. Quem sabe que tipo de formiga que é essa aí? Ela Ela tá em todos os troncos, né? ela fica nos mourões, em madeira. Ela não fica na terra. Legal. Primeiro, ó, eu vou dar uma filmada aqui inteiro pra gente ver o antes e o depois, né? Porque, como eu falei, ó, aqui, gente, é frente de casa. E aqui não passa carro, só passa o nosso carro. Né? Que é o final da rua e tal. E então, e a gente passa pouco, né? De carro. Então fica, aqui no meio já tá, quando passa o carro, fica praticamente, tá parando o carro já. Tá enroscando no mato. E aqui na frente, gente, questão de limpeza mesmo, porque desde que a gente mudou, a gente quer fazer isso. Mas só que agora a gente conseguiu separar esse tempo pra fazer. Então, o Thiago falou, tá animado, falou que vai capinar. É, isso aí. Por falta de roçadeira, né? Quando a gente chegou, tava na seca, né, amor? Tava. Então não tava tão alto aqui na frente o mato. Verdade. Sim, né? Mas agora choveu e aí cresceu bastante. Então, vamos arrancar isso aqui fora. Deixar vocês um pouquinho no tripé e bora trabalhar. Bora. E aí, Nê, como é que tá o serviço? Adiantado. Olha, nossa, em quanto tempo você limpou tudo? Acho que foi 1 hora. Tá molinha a terra, né? Tá. Esse aqui é tudo capinado já. Olha, gente, que beleza. Deixa eu dar um zoom aqui. Hã? Ali em cima tem bambu, aí é mais difícil capinar lá no meio. É, né? Só falta o cucuruto daquela hora da estrada aqui, ó. Olha só, ficou ótimo. E hoje nós vamos consertar essa cerca também, né, nego? Aqui, ó, voltar ela pro lugar. É só arrumar o limourão, Thiago, percebeu? E esses pauzinhos aqui, ó, esses bambuzinhos que estão caídos, né, amor? E aí depois já pode começar a fazer aqui nosso projeto Jardim da Frente, hein? Projeto calçada. E depois do almoço a gente leva pra lá então, né? O mato. Gente, é muito mato, viu? Não tem nem lugar de pôr. Ai, meu Deus. A gente tem um buraco lá que eu falei que a gente tava colocando, mas já encheu ele. Encheu o buraco, né? Vamos lá então, amorzinho. Gente, ontem a Belle é a égua do vizinho. Passou por aqui, ela furou a cerca, tadinha, agora ela tá presa, ó. Ela passou lá pelo meio da floresta. Amorzinho, você traz a pá e a carriola, amor? Ela passou ali pelo meio da floresta e deu um passeiozinho aqui. Em alguns lugares ela capinou pra gente, eu filmei. Ela fez uma limpeza aqui, como se fosse uma roçadeira. E aí ela foi deixando uns rastrinhos de cocô. O que eu vou fazer, Thiago, agora? A gente vai coletar a bosta dela. Aqui já tá mais sombra. A gente vai coletar, então, o cocô da Belle. E eu vou deixar curtir aqui embaixo da árvore para depois a gente usar como adubo. O que eu vi, gente? Olha, eu vou falar o que eu vou fazer. Porque eu pesquisei. Então, sim, se alguém tiver uma outra sugestão, já pode deixar aqui pra mim. Vou recolher e vou fazer um montinho aqui embaixo da árvore, que eu vi que precisa ficar na sombra. Eu não tenho bacia, eu preciso comprar essas coisas, sabe? Não tenho bacia, nenhum recipiente largo pra deixar ele pra curtir. Então, vou colocar um montinho embaixo da árvore. E aí a gente vem todo dia com água, mexe e deixa ele por 30 dias curtindo.
E depois dá pra usar no adubo, segundo o que eu vi, né? Se alguém sabe uma forma melhor, podem me avisar. Olha lá, gente, ela tá limpando tudo. Isso, Belle. Isso, linda. Aqui tem algumas, ó. Eu queria que tivesse sido mais, falar a verdade. Eu acho que pra lá pra dentro tem mais. Ah, e aí o que acontece, né? Eu e o Thiago estamos cavucando aqui. E a gente achou essa manilha aqui. A gente já tinha visto ela, na verdade, tá vendo? De concreto aqui, ó. Só que ela acho que ela é muito pesada, né? E a gente tá pensando em ideias pra utilizar ela. A gente tá numa discussão aqui se a gente faz dentro da manilha, mas a gente quer fazer outra coisa dentro da manilha, né? A gente quer usar a manilha pra fazer composteira de alimentos, né? Isso, direto da terra, né? Só que protegidinho do lado. A gente tá pensando onde deixar o esterco. Acho que é aqui, amor. Aqui a gente não vai ficar passando toda hora, não? Tá bom. O que você acha? Por mim eu fazia desse lado de cá. A gente tá vendo tucano aqui, gente. Olha que belezinha. Eu já vi ele brigando com o bem-te-vi umas 3 vezes. Não sei se é esse, óbvio, né? Ele sai das árvores com o bem-te-vi, assim, brigando. Certo, ele quer comer os ovinhos do bem-te-vi, né? Belezinha. Ó. É o nosso montinho de esterco. Bosta. Aí, gente, é pouquinho. Eu dei uma espatifada nele, mas já é adubo para as flores, né? É. E eu acho que tem mais aí. Ah, mas vai ficar andando no meio do mato pra catar dois negocinhos de bosta? Gente, mostra a florzinha roxa. Olha isso, que linda. Eu tô olhando de lá falando assim, isso aqui, acho que eu tô vendo errado. Olha. Nativa, eu acho tão linda essas florzinhas. Bom, então a gente vai deixar o esterco aqui, colocando água, mexendo, 30 dias. Coisa que o Thiago quer fazer aqui, e nós vamos começar a fazer hoje, é uma fogueira, né, Nê? Um foguinho de chão. Ó, o Thiago, ele tá cansado. Nós ganhamos uns tijolinhos e a gente tava pensando o que fazer com eles. Como chama o tijolinho aqui? Amor, é tijolinho à vista, mas acho que esse aí ainda não é. Não é. Tijolinho à vista, ele é estrutural, né? Esse aqui é só ornamental, acho que fazer acabamento. Mas ela vai usar ele mesmo. Tijolinho à vista. Ó, nós ganhamos essa quantidade aqui. E aí a gente quer fazer alguma coisa com eles. Porque primeiro tá empilhado aqui, fica dando bicho. Eu não gosto de nada juntando coisa, assim. E a gente já queria faz tempo fazer, né? Pra gente acender uma fogueira à noite. Exatamente. O que mais? Achar alguma coisa? Uns marshmallows? Fazer uns s'mores. E aí a gente já tá viajando aqui na estrutura da chácara. O que a gente vai fazer? Então assim, ó, a gente tem muitos planos pra cá, né? Vai ficar muito legal. Aí a gente tá pensando onde fazer o fogo. E a gente pensou bem aqui, ó. Em frente de casa. Não tão perto da mata também, né? E é um lugar que futuramente não vai interferir em nada das nossas construções. A gente quer fazer aqui. Então nós vamos fazer simples, gente. Fazer como que a gente consegue. E hoje a gente vai começar só cavando buraco, fazendo demarcação, né? Então bora trabalhar. Deixar vocês no tripé um pouco também. Ó, sol batendo na cabeça. Acho que agora é hora de dar uma pausa, hein? Vamos lá almoçar, comer alguma coisa? Vamos. Assim,
Ainda fica pequena, né? Daí, gente, ó. Eu tava caminhando esses dias ali em cima. Esses dias não, faz um tempinho já. E eu achei umas pinhas. E eu pensei em fazer alguma coisa com elas, ó. Tá guardadinha aqui na caixa. Hoje eu vou fazer um artesanato com elas. Pra enfeitar aquela árvore ali. Vou mostrar o que eu vou fazer. É tipo um pêndulo, sabe? Fica coloridinho, uma belezinha. Descansamos um pouquinho após o almoço. E olha quem voltou com força. Sol. O sol. E aí a gente deu uma estudada na fogueira de chão, né, gente? Que a gente quer fazer. E o que nós vamos fazer? Mudamos o plano. Quer explicar, baby? A gente vai aumentar. Isso, nós vamos fazer com 1,20 m, né? 1,20 m, vai ficar aqui. Aumentar pra cá, ó. Pra ficar um tamanho legal. Vamos fazer um pouco maior. E é isso, vamos fazer pelo menos o buraco hoje, né, amor? É. As duas, ó. As duas. Chuchu, beleza. Vai, filho, você não vai fazer xixi? Ai, gente, que solzinho gostoso. Ó, tudo de bom. Quem tá na luta... Thiago já cavou sua própria cova. Tá louco? Ai, tô brincando. Olha, que bom. Gente, que terra boa que tem aqui. Nós não sabíamos, né, nego? Não. Olha, vermelhinha, vermelhinha. E digo mais, vou fazer uma tinta com essa terra. Dá mesmo. Pra gente pintar a casa. Eu adoro essa cor. Gente, eu quero filmar os vagalumes pra vocês, ó. Agora é umas 7 horas, 7h30. Não, 7 horas, 6h30, 7 horas. Olha os vagalumes, amor, dá pra ver. E olha a lua cheia aqui, maravilhosa. Ó, vou deixar um pouquinho pra vocês verem, ó. Aqui no vídeo vocês quase não vê, mas, gente, tem tantos. Olha, olha isso, parece pisca-pisca atrás de você, né? Parece. Ai, que lindo. Fazia tanto tempo que eu não via vagalume. Assim, desde que eu mudei pra cá eu tenho visto bastante. Hoje, em especial, eles estão bem alvoroçados. Não sei se é a lua. Ó, que gracinha. Bom dia, gente. Mais um dia aqui. Né, amor? Mais um dia. Mais um dia. Hoje tá nublado. Tempinho bom. Tempinho bom pra trabalhar aqui fora, né, amor? Gosto assim, é. Pus até um bonezinho aqui pra não pegar muita garoa, porque tá caindo no chuvisco. Aí eu já tô... Isso já me desanima. A Thalita já tá no clima de recolher-se, né, amor? É. Bom, Thiago terminou agora de fazer o buraco ali, ó. Você mostra pertinho, nego, pra nós? Mostra. Não tem muito segredo, é um buraco. Mas, mentira, tem um segredinho sim. Eu tava terminando esses pedacinhos aqui, ó, pra ficar retinho, tá vendo? E a gente assentar o tijolinho fica legal, tem uma caída ali no meio. E agora vem a parte da gente assentar esses tijolinhos aqui, ó. Né, cara? A gente já mostrou. Thiago terminou aqui. Chamou eu pra ver. Tá arrumando o portão, baby? Ó. Levantou o portão. Beleza, hein? Vamos ver a limpeza? Nossa, que beleza. Olha isso, amor. Nossa, ainda enfileirou. Nossa, amor, ficou muito bom. Precisa medir só o tamanho certinho que é a calçada, né? É mais ou menos aqui onde eu deixei. É, né? Cá, né? Cercar, fazer uma calçadinha de, né? Cercar de pedra. É. Olha isso, gente. Dá pra até pôr uma grama.
Ficou perfeito. Nem acredito. Faz 3 meses, né, nego? 3 meses procrastinando essa tarefa. Procrastinando não, né? Fazendo outras coisas. Agora eu já finalizei aqui o trabalho da pinha e meu marceneiro vai... Particular. E cheio de ideias. Tava pensando aqui como que penduraria a pinha na árvore. A gente precisa fazer um... Então mostra aí, pessoal. Vai furar. A ideia foi furar a pinha aqui. Agora a gente pega um parafusinho. E coloca em cima da pinha. Uma pinha parafusada. Aí aqui, gente, ó, eu fiz uns desenhinhos. Umas madeirinhas que o Thiago cortou pra mim, uns toquinhos. E aí eu vou colocar junto. Pra agregar, né? Que eu só tenho 5 pinhas. Ai, que belezinha. Terminado. Novo enfeitinho aqui pra varanda. O que vocês acharam? Dá um colorido diferente. Depois de muita chuva, voltamos pro nosso fogo de chão ou fogueira de jardim. E vou mostrar pra vocês ali como é que tá. Já tá no jeito agora pra eu assentar os tijolos que eu coloquei aqui. Eu vou fazer a massa agora e vou mostrar pra vocês o processo assentando. Eu nivelei aqui o máximo possível e bora, a gente vai acertar o resto na hora de assentar os tijolos. Massa pronta. Fiz uma massa aqui, olha, usei 3 partes de areia, 2 partes da terra que eu tirei do próprio buraco e 1 parte de cimento. E fui adicionando água. A minha colher de pedreiro, gente. A gente tem que trabalhar com o que tem, né? E, bom, agora processo simples de assentamento. Vou colocar aqui no tripé para vocês irem acompanhando, mas agora é assentar tijolinho por tijolinho, tentar deixar o mais alinhado, o mais bonitinho possível. Quer explicar, amorzinho, como é que você fez? Sim. Bom, eu abri um buraco de 1,20 m, é o total, né, o diâmetro do círculo aqui. E deixei ele bem certinho, bem retinho nas paredes. Depois eu peguei um tijolinho que a gente tem aqui, que é um tijolinho de revestimento. A gente sabe que não é o ideal nem para fazer fogo, nem para colocar no chão, mas é o que a gente tinha, então ficou ótimo. Fiz uma massa bem fraquinha. Eu até falei no vídeo que eu nunca tinha trabalhado com massa, com alvenaria, mas foi ótimo para... O que você usou na massa? Foi areia, terra e cimento e água. Enfim, aí eu assentei todo o revestimento aqui, depois eu coloquei pedra brita e limpei ao redor, né? A nossa ideia depois é fazer um círculo aqui de pedra brita também, né? Sim, ao redor. Ao redor, para ficar um espaço delimitado. Mas por enquanto eu limpei aqui o espaço, deixei bem limpinho. Vou colocar alguns troncos que eu peguei essa semana de poda, que estava jogado por aí, e vou colocar aqui pra gente ficar sentado aqui na fogueira. Nossa, ficou ótimo. Agora a gente já pode queimando os bambus, né, que a gente queria. Já que tem ali agrupado, olha só, gente, ficou chique. E é isso aí. Mais uma construçãozinha, uma mudançazinha aqui na chácara.
O que aconteceu? Acabamos de colocar fogo aqui. Esses bambu eram os bambu que estavam ali parados no meio do mato. Não sei se a gente vai pegar porque tava meio úmido, o Thiago falou. Vamos tentando aqui. Ó, gente. E aí, amor, animado? Agora sim, hein? Que gostoso, ó. Aqui, ó, na escuridão. Cadê? Aqui, aí. Na escuridão, eu e o Thiago vamos despedindo de vocês, gente. Esse foi o vídeo de hoje. Deixa eu ficar desse lado aqui, ó. Aí, vamos lá de novo. Esperamos que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa um joinha aqui pra gente, fortalecer o canal, compartilha esse vídeo, essa ideia, né, que é simples até de fazer, né, amor? É simples, não precisa necessariamente estar na roça para fazer. Às vezes tem um espacinho no teu quintal, você consegue fazer um lugarzinho para queimar, fazer uma fogueira à noite. Muito legal. É isso aí, gente. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.